O pedido para a instauração do incidente de uniformização de entendimento administrativo será dirigido a Código Civil M.A. que proferiu a decisão, que, se não a reconsiderar no prazo de 15 dias, o encaminhará ao Procurador-Geral do Estado, para decisão final e irrecorrível. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Artigo 28, parágrafo 1. O pedido para a instauração do incidente será dirigido a Código Civil-MA que proferiu a decisão, que, se não a reconsiderar no prazo de cinco dias, o encaminhará ao Procurador-Geral do Estado, para decisão final e irrecorrível.